As polícias civil e militar apresentaram informações sobre as ações desenvolvidas nas investigações da morte do professor caratinguense Adriano Almeida. O corpo dele foi encontrado na área rural da cidade vizinha de Santa Rita de Minas. O carro localizado na MG-329, num trecho de estrada de terra entre as cidades de Caratinga e Bom Jesus do Galho. No dia do crime, 3 delegados se mobilizaram até ir da casa da vítima. Tinha oficiais da Polícia Militar na casa da vítima, trabalhando junto. Hoje, existem 3 delegados trocando informação. Eu estou aqui representando, presidindo a investigação, mas eu troco constantemente experiências com outros delegados, cada um compartilhando todo o conhecimento que tem, e junto com os oficiais da PM também, para solucionar o crime. Então, assim, a gente queria deixar claro para a população de Caratinga: enquanto esse crime não for solucionado, nós não vamos descansar. É isso que a população precisa estar ciente e tranquila, que nós vamos empreender todos os esforços para que esse crime seja solucionado. Na sexta-feira, nós recebemos a notícia de que o professor Adriano, ele estava desaparecido. A princípio estava desaparecido. Então, de imediato, nós já nos empenhamos para procurá-lo e tentar identificar o que havia acontecido. Por volta de 12h35 da sexta-feira, nós recebemos a informação de que havia um corpo no córrego Juco Antônio, que é a zona rural de Santa Rita de Minas. Então, nesse momento, uma equipe do destacamento de Santa Rita de Minas foi empenhada para deslocar até esse local onde que foi encontrado esse corpo. E lá foi identificado que se tratava do corpo do Adriano, que estava desaparecido. Então, nesse momento, a Polícia Militar, juntamente com a Polícia Civil, envidou todos os esforços para tentar realizar a prisão em flagrante do autor desse delito. Por volta de 16 horas, foi localizado o veículo, um VW Polo, no bairro Nossa Senhora Aparecida, no final da rua Professor Olímpio. No interior desse veículo foi encontrado lá um chinelo e um pendrive, e próximo ao local onde esse veículo foi localizado, havia uma roupa, uma bermuda da vítima. Foi confirmado com familiares que essa bermuda era dele. Esses materiais foram recolhidos pela perícia